essas feras em pedaços! Está me carregando. Encontrar outro desses? Thank you.
Thank you.
Eles me abençoaram. Estou carregando coisas demais. Estou sobrecarregado. Partiremos essas feras em pedaços! Thank you.
Eu não posso pegar mais nada. Carregar mais nada. Eu vou voltar para a cidade. Pois não? Por que você fica olhando para Kadala? Só estou garantindo que ela não esteja fazendo nada suspeito. Peace.
Uma morte merecida. Demais. Fúria.
coisa inimaginável!